Sua Excelência, o Senhor Presidente da República. Sabe o que é de mais parecido com uma mulher? É um homem. Pôs-se um escritor em Presidente da República. Um escritor? E logo um escritor de coisas destas. Vou até onde está a cabra e chupo-lhe o leitinho todo até ficar verdinho. Sejam bem-vindas, meninas. Também não pode imaginar. 30 mil operários foram hoje do terreiro do Passo a Belém apoiar o pai. Zeus? Um navio chamado Zeus? Senhor Presidente, somos um país católico. Sim, sim, eu também ouvi os tiros de peça. E quem é o chefe dos revoltosos? A ditadura salvadora para Portugal há de vir. Trazida pela força das circunstâncias. Se eu tivesse educação e fosse rico. Isto vai cair nas mãos dos militares. Já não tenho ilusões. Parte, então? Parto. Parto como gosto. Sem itinerário marcado. Sem levar comigo o único papel escrito. Ou voltar a correr mundo. Sem ambição. Nem vai dar. Nada que me recorde da minha vida passada. É o imperioso domínio da carne, é o que é. Beijo de que dois me escaldam os lábios. Somos um povo romântico, Sr. Presidente. Missourini, que vient déjà combattre en Afrique. Ele verra bem que ici le soleil brûle. Je compte sur vous pour m'aider à savoir par quel hasard une personnalité comme votre client se retrouve dans ma ville. Mais qui, ce Gomez? Qui? O Sr. Teixeira Gomes. Au revoir, monsieur. J'ai pas de secret, j'ai que des mystères.